Delícia. Delícia. Fala, povo do mato. Pessoal, essa aqui é uma SRK Survival Rescue Knife. É uma releitura da SRK original da Cold Steel. Isso aqui é a SRK da FASB, do Fábio Souza. Vamos lá.
começando aqui pela bainha. Desculpa. Eu optei pela bainha em cordura, porque o Fábio também faz em Kydex, que é melhor ainda que a original é em plástico. Ele faz em Kydex. Eu preferi, pelo meu estilo de uso aí, essa bainha. Eu era totalmente averso, tinha aversão a esse tipo de bainha. Ou eu preferia em Kydex ou em couro. Depois de usar as bainhas do Fábio, aí eu mudei minha opinião, porque a qualidade é impressionante. E não tenho que falar desse nível de bainha. Que sistema mule, já está por fora aqui, porque estava na minha mochila, como eu mostrei. Passador de cinta, as bainhas do Fábio aí são espetaculares. Tem um bolso extra aqui. Eu coloquei uma latinha aqui de Altoides, mas só para... Eu tenho um kitzinho bem vagabundinho aqui de fogo. Esse kit eu só coloquei aqui para mostrar a capacidade do bolso. Uma bainha ambidestra. Por isso que eu optei aí por esse tipo de bainha. Pelo meu uso, achei que ficaria melhor aí do que o Kydex que o Fábio usa. Apesar da beleza da faca ficar impressionante com aquele tipo de bainha, dá um visual muito top. Mas vamos lá. Essa faca então é uma releitura aí da consagrada SRK da Cold Steel, que é a Survival Rescue Knife. É uma faca aí de resgate e de sobrevivência. Essa faca é feita no consagrado aço aí que o Fábio usa, que é o 6150, conhecido aí como cromo vanádio, porque tem uma resistência maior aí à oxidação, apesar dessa pintura dele ser, que ele usa essa tinta epóxi aí, é muito boa. Essa faca tem 28,5 cm total. Ela tem de cabo 11,5, de lâmina total 17, a parte do fio, porque ela tem um ricaço um pouquinho maior aqui, de fio 15 cm, com um contrafio na ponta aqui, que é muito bom para perfuração. Então ela é uma releitura praticamente idêntica, bem consagrada aí essa faca. O cabo, esse material aqui chama Ketron DuPont, acho que é isso que fala. É um material emborrachado, é injetado uma borracha aqui. O processo aí é o mesmo da faca original, é o mesmo processo da Cold Steel, é o mesmo material, inclusive. É um material emborrachado, é uma borracha injetada. É um material muito confortável, porque ela tem uma pega muito boa até para mão molhada. Bom, é borracha, né? Então já explica muita coisa. Temos aqui 5 mm de espessura, um pouquinho mais fina aí do que o pessoal está acostumado com as facas do Fábio, cerca de 6 mm. E um perfil aqui full flat. É uma faca muito gostosa de pegar. É minha primeira vinda para o mato com ela. Tem uma dureza aí elevada, em torno de 58 a 59 de dureza, na escala Rockwell aí. Então vamos lá, vamos testar essa faca no mato aí, no dia a dia, nada abusivo, é o que a gente é acostumado a usar. E é para isso que a gente adquire esse tipo de equipamento, para você ter um material de qualidade aí no mato. E uma faca que você possa confiar. Beleza? Abraço!